Alô, alô, meus amigos, aqui quem fala é o Luiz para Betão Designers. Estamos mais uma vez aí com uma videoaula de Filmora 9, dando a sequência, conforme eu prometi a todos aí, de me comprometer a trazer tutoriais sobre o Filmora. A você que é amante do Filmora, então aí vai mais um tutorial bacana que nós vamos fazer hoje aqui. Vamos fazer um slide de fotos e bem bacana aí para todos, né, aprender como trabalhar aí no Filmora, certo? Então aqui nós vamos importar os nossos arquivos aqui para dentro. Antes de importar os nossos arquivos aqui, nós vamos configurar o Filmora para a gente trabalhar nosso projeto, certo? Então a gente vem aqui em arquivos, tá? Configurações do projeto, certo? E aqui nós vamos escolher um preset, certo? Aí você escolhe aí o que você vai fazer, né? Eu tenho aqui 1280, o spec ratio é 16 por 9, né? 16 por 9. Então aqui eu tenho as minhas definições aqui, né? Desse widescreen aqui 16 por 9, né? Então, 1920 por 1080, 1280 por 720, 720. Eu vou deixar assim para esse tutorial aqui, certo? Eu gosto muito de trabalhar com 29, 0,97 frames por segundo, mas tem muitos que também trabalha com 23, né? Entre 23, 24, 25, 29 é o ideal para trabalhar nessas dimensões aqui, certo? Aqui a gente pode também até escolher a 60 frames por segundo, que ele tem uma suavidade bem maior, né? Entre os frames, entendeu? Então aqui é 29,97 frames por segundo, tá bom. Então aqui nós vamos dar OK, certo? Mais outra coisa nós vamos ver aqui. Arquivos, preferências, certo? E aqui tem geral, né? Aqui as pastas. Nós vamos ver aqui na parte de edição, certo? Aqui tem duração de foto, tá? Certo? 5 segundos, a duração das fotos, que vai ficar exposto, né, no nosso slide. Aqui a transição de 2 segundos. Muitos usam 1 segundo, né, mas vou deixar aqui 2 segundos, certo? 2 segundos. A duração dos efeitos também 5 segundos. E duração de congelamento. A duração de congelamento é quando você tem um vídeo, né, e queira fazer uma imagem, queira fazer uma imagem do que está no vídeo. Aí você faz lá o procedimento lá, certo? E esse congelamento criará uma imagem de 5 segundos, tá? Isso aqui nós vamos ver mais adiante no nosso dos nossos tutoriais de Filmora. Aqui uma coisa muito importante: se quando você abrir aqui o preferência e tiver apenas ajustar, uma coisa importante que eu vi, né, aqui no Filmora, que ele tem isso aqui, ó: aproximar e ampliar. Eu vou escolher esse aqui e eu vou dizer o porquê, certo? O aproximar e ampliar, ele tem uma grande vantagem. Quando a gente escolhe ele, quando a gente vai trabalhar num slide de fotos com uma grande quantidade de fotos, né? Por quê? Ele é um procedimento para cada foto individual. Nós não podemos fazer numa só foto o aproximar e ampliar e copiar para as outras fotos restantes em todo o slide. Eu não vi ainda no Filmora. Eu gostaria que alguém aí fosse mais esperto, né? Conseguisse essa façanha, mas eu ainda não consegui. Fazer o aproximar e ampliar numa foto só, copiar
o mesmo procedimento para as outras fotos. Então isso aqui tem uma vantagem muito grande quando se tem uma grande quantidade de fotos no nosso slide, tá? Vamos dar OK aqui e então vamos logo então importar nossos arquivos aí. Eu já tenho aqui meus arquivos numa pasta e vou escolher eles aqui, né? Vou escolher eles aqui e vou pedir para abrir aqui. Então ele já vem aqui, já que ele está selecionado, então eu já venho aqui para esta pista aqui, certo? Eu vou colocar nessa pista aqui para depois, não vou colocar aqui, né? Eu posso também, o Filmora ele tem várias, né? Ele abre várias pistas, certo? Mas vamos deixar na primeira aqui, e aqui nós vamos excluir as faixas vazias, certo? Certo? E aqui tem uma pista de áudio, se não me engano, parece que são 9 ou 10 pistas que dá para fazer, tanto de foto como áudio, certo? Aqui, olha só, vou arrastar um pouquinho para cá para depois a gente vai ver. Ó a vantagem que tem de ampliar e cortar e ampliar, que ele já vem com um efeito bacana, né? Opa, esse aqui não precisa. Dá um clique aqui, botão direito do mouse, excluir e juntar, certo? Então ele dá esse efeito bacana aqui, ó, de ampliar, cortar e ampliar, dá esse efeito bacana aqui, certo? Certo? Se você quiser, isso é uma vantagem grande, é isso aí. Tu pode clicar com o botão direito do mouse e vir cortar e ampliar, ou vem aqui nesse íconezinho, ó. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Seleciona ali a foto e vem aqui para arrumar, ó. Então tem uma vantagem grande lá nas configurações. Aí a gente muda, ó. O início onde a gente quer que o efeito comece e aonde ele termina, que tem aqui o fim e o início, certo? Né? Pode muito bem inverter também, pode colocar o fim ele ter dessa exposição aqui da foto, né? Iniciando todo o âmbito da foto, certo? Querendo fazer isso, né? Então ele querendo fazer a modificação para que as fotos não fiquem fique com o mesmo efeito em todas as elas, aí vai alternando, ó. Não entra aqui, entra aqui, né? E faz e modifica. Joga para cá, joga para lá. Ele é bem mais fácil, bem mais prático, certo? Ele é bem mais prático. Ah, e deixa um assim, modifica outra, certo? Modifica, aí vai fazendo conforme for o gosto, né? Vamos parar aqui. No começo de um slide, muitos editores de vídeo eles comumente gostam muito, né, de fazer isso aqui que eu vou fazer agora. Cor de amostra, muitos gostam de fazer isso aqui. Tem que cuidar aqui, deixa eu dar um Ctrl Z aqui, cuidar para não cortar a foto, certo? Então muitos gostam de fazer colocar um preto antes de começar cada projeto de 3 segundos, né?
uns colocam dois, outros. Eu já me habituei a colocar três segundos, vem, coloca aquele preto ali e coloca uma transição depois, certo? Que aqui o básico, a gente vem aqui e coloca o desvanecer aqui em cima, certo? Aí ele não entra de soco, entendeu? Ele entra suavemente, ele dá aquela duração de 3 segundos e a foto aparece. A outra opção também, que dá para fazer também, é pegar o desvanecer e colocar a transição em cima da foto. Mas o que vai acontecer? Que ele vai tirar parte da visibilidade da foto. Ele entra total os 2 segundos. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode fazer o seguinte, né? Vamos pegar essas fotos aqui, as outras aqui, e vamos afastar um pouquinho e vamos dar com o botão direito do mouse, e a gente vem aqui, ó, duração, certo? E modifica esse aqui para 7 segundos, certo? É isso? 7 segundos, entendeu? Porque ele entrou 2 segundos aqui. Na verdade, não seria tanto 7 segundos, porque ele já começa, né, a aparecer em 1 segundo, já começa a aparecer a foto. Então seria aqui duração ou 7 ou 6 segundos. Vou colocar 6 segundos, certo? Então ele também dá aquela entrada, não uma entrada brusca, né? Uma entrada suave no nosso slide, né? E aqui então é só aqui, aliás, clica aqui, botão direito do mouse e pede para excluir aqui o espaço ali, entendeu? E galera, aí fazendo isso aqui, certo? Aí então a gente já tem aí já uma prévia do que será o nosso slide aí, certo? E aqui só pegar aqui, a gente vai colocar as transições, né? Aí tem várias transições, quiser colocar cada transição em cada foto, tudo bem. Vamos selecionar todo as nossas fotos aqui, as nossas fotos restantes, menos a primeira, e nós vamos ver aqui no desvanecer, né? A gente clica aqui, botão direito do mouse, e vamos aplicar aos clipes selecionados, certo? Se quisermos aleatório para os clipes selecionados, o que vai acontecer no aleatório? Ele vai colocar as transições como ele bem entender. Não é uma sequência de onde estamos escolhendo ela, que seria então a primeira transição seria o desvanecer, a segunda o escala, o dissolver, a distância de cor. Não será assim, entendeu? Ele vai fazer como ele bem entender, ele vai escolher aí a transição como ele bem entender no aleatório. Mas nós vamos escolher aqui, aplicar aos clipes selecionado essa transição do desvanecer. Aplicar aos clipes selecionados, então ele vem aqui e aplica a todos os clipes selecionados, certo? Aqui nós vamos, se caso um der errado aqui, a gente vem e coloca aquilo que nós já vimos em tutoriais anteriores de sobreposição, certo? Dá ok. Então nós temos aqui então nosso slide aí com as transições. E aí galera, ó, aqui nós
No final também, aqui no final a gente pode fazer o seguinte. A gente vem aqui no mídia, cores de amostra, a gente pode colocar lá no final do nosso para ele não finalizar bruscamente, certo? Deixa 3 e joga a transição lá para cima, ó. E pronto. Terminou o nosso slide, ele não dá um slide, não termina assim bruscamente, certo? E aqui agora nós vamos ver aqui um áudio. O Filmora tem vários áudios aí para a gente escolher, né? Então eu escolhi esse aqui que eu gostei muito, ó. E tem outros aí, entendeu? Aqui também gostei muito desse aqui também, mas eu vou colocar esse aqui. Aí eu venho, arrasto, certo? Depois de colocado a música, nós vamos configurar, né? Esta música também, certo? Vamos ver como é que ele está se portando aqui. Beleza, né? Beleza. Mas vamos fazer o seguinte, ó. Vamos ver aqui. Vamos dar dois cliques aqui. Nós vamos abrir aqui então as propriedades, certo? Aqui, galera. Aqui já dá para colocar um fade in, né? E fade out, né? É uma suavidade quando começa a música, né? E quando fim da música, certo? Aqui, ó. Aqui, lá embaixo, aqui, ó. Aqui, né? Nessa região aqui já vai aparecer, ó. Ó. Certo? Então aqui eu vou dar um. A gente pode fazer aqui, né? E também a gente pode fazer manual também lá. Certo? A gente pode também fazer manual lá. Certo? Com os keyframes também, né? Que vamos ver também aí como fazer isso. Certo? Trabalhar com os keyframes. Feito o fade-in, certo? Vamos dar OK aqui e vamos ver como é que ele. Ó, ele entra bem. Aqui também a gente, ó, dá para aumentar o volume e vou ver o que que é aqui. Então ele aumentou de 0 para 6 decibéis, entendeu? Ele estava em 0 e nós aumentamos lá para 6, certo? Vamos dar OK aqui. Aqui, galera, aqui tem os keyframes, ó. Os chamados keyframes aqui, ó. Que nós podemos adicionar os keyframes aqui, colocando a agulha, né? E a gente vem aqui, ó, e marca os keyframes. Ele está marcando lá embaixo, ó. Ó, ó. Certo? Aqui dá para também dá para fazer o fade in e fade out dessa forma aqui, né? Através dos keyframes, ó. Certo? Né? Que não precisaria então o fade in e faria com os keyframes, certo? Aqui também, ó, dá para colocar a agulha aqui e fazer o seguinte de novo, colocar um keyframe aqui, né? E vai ajeitando aí conforme como a gente quer que comece a nossa música, né? Tem músicas que às vezes precisa dar um ajeitado com os keyframes, né? Para ficar legal o fade in. Ó. Certo? Vamos ver. Olha só que bacana. Vou deixar um pouco mais para cima, certo? Aí. Achou o ponto, né?
ideal para a música começar. Aqui, aqui o volume, né? Olha que bacana. Aqui tem como ampliar para ver, né? Como tá ficando. E tá meio picando assim, né? Isso é normal. Mas depois no slide final ele normaliza. Isso aí, galera. Terminou, né? Terminou. Agora nós vamos cortar a música, né? Nós vamos aqui. E a gente vem aqui. E vamos pegar aqui na tesoura, né? E vamos lá deletar o que sobrou, né? Então aqui nós vamos então finalizar. Vamos aumentar, né? E vamos finalizar. E vamos também. A gente pode também dar dois cliques aqui e finalizar com o fade out, né? Pode também. Isso é critério, certo? Ou a gente faz então os ajustes com os keyframes, certo? Também como eu havia feito lá no começo do nosso slide, certo? Aqui então tiro o fade out, né? Não mexe na frequência, né? Não mexe nada aqui, deixa padrão. Se quiser remover o ruído de fundo, né? Então aqui nós colocamos dois keyframes, né? E vamos ajeitar ali no final da nossa música, certo? Querendo também ajeitar mais ainda, né? Faz outro keyframe entre os dois, aí que nós já fizemos. Aí faz um aqui assim, joga. Aí vai ajeitando. Conforme for o final aqui, certo? Vamos ver como ficou. Ó, tá muito seco, né? Então a gente vem e vai ajustando, certo? Aí já tá quase perfeito, né? Dá para jogar mais pra cá. Aí a gente vai fazendo aqui, certo? Ó, ele termina já com a última foto já em exposição, né? Ele fica bacana, certo? É isso aí, galera. Isso aqui é apenas uma amostra, né, de como você pode fazer aí um slide bacana no Filmora, certo? Tem outros efeitos, você pode colocar outros efeitos em cima da foto. Por exemplo, essa foto aqui tem efeitos bacana, né, tem vários tipos de efeitos, né? Que a gente pode colocar em cima também da foto. Essa aqui, esse aqui, ó. Esse efeito aqui bacana, ó. Olha só aqui, né? Que dá também para corrigir. Você consegue corrigir a cor também, né? A cor, a temperatura, matiz, contraste. Tá vendo que a foto tá perdendo brilho? Vem aqui, ajusta ela, vai ajustando ela. A melhor forma, o melhor que a gente pode fazer para fazer uma exposição bonita e legal, né? Mudar a cor. Aqui tem o avançado também, né? A gente vem para cá. Aqui tem a parte do avançado, né?
cores quentes. Enfim, dá para deixar um slide bacana, né? A gente tem que disponibilizar aí um tempinho legal para fazer uma coisa bacana, certo? Vamos ver aqui também, né? Ok, aqui tem uma transição legal também, né? Vem, coloca em cima, ó, dá aquela. Esse vídeo muda a cor lá, né? Bom, galera, é isso. É. Finalizando tudo aí, feito tudo que tinha que fazer no nosso slides, né? Então, vamos dar OK aqui. Agora só nos resta aí é exportar. A gente vem aqui. Aqui tem o local, né? O formato, o dispositivo. Aqui tem o formato. Conforme você quer, né? Dispositivo iPhone, iPad, Apple, né? Tem tudo aqui. Pro iTube, né? Aqui tem que entrar pro iTube. Vimeo, né? Se quiser gravar em DVD, ou se quiser gravar em imagem, né? Gravar em DVD aqui, né? Ou se quiser em imagem, ou as duas coisas. Enfim, né? Então nós vamos exportar aqui mesmo para o computador mesmo, né? Então vou botar aqui o local. Aqui a gente escolhe o local para onde vai, certo? Aqui está a resolução das configurações que nós escolhemos lá quando nós começamos esse slides, né? E aqui dá o nome para ele, por exemplo, slide de fotos, certo? E manda exportar, né? Exporta ele. Ele é bem rápido, né? Conforme for o tempo, né? E ele tem um minuto aí, um minuto e poucos segundos aí. É isso aí. É esperar depois. Ver como é que ficou. Se não ficou bom, vem aqui e ajeita de novo, certo? E vai ajeitando até ficar do jeito que você quer. Aqui quem falou é o Luiz para Betão Designer. E até uma próxima videoaula aí de Filmora. Falou!